É evidente que uma pandemia desta natureza provoca uma crise económica, seja em que sociedade e modelo económico for, porque tem, tem obviamente um impacto grande na economia. Agora, não tem só tem um impacto devastador se as economias são frágeis. Se as economias estão debilitadas, como está a nossa a economia mundial, há muito. Tanto que nós estamos há quase dois anos com taxas de juros negativas. O que é que isto significa para quem está lá em casa a ouvir? É que as pessoas metem o dinheiro no banco e, e, e fica, ele rende menos do que se estivesse debaixo do colchão, não estou a dizer para o irem por debaixo do colchão, por causa da inflação. Isto é um sintoma em economias. De, uh, de uma economia uh, que não utiliza toda a sua capacidade instalada, que, que está em queda tendencial da taxa de lucro em muitos setores e, portanto, um vírus abala. Também abala muito mais economias periféricas e economias abertas do que uma economia planificada como a economia chinesa, que vai ter, obviamente, uh, também decréscimo, mas não tão grave. Ora, Portugal, eu. Uh, Trouxe aqui esta imagem porque o Joaquim e o Rodrigo zangam sempre muito comigo quando eu sou contra o turismo. Não é que eu seja contra o turismo, que eu gosto de ser, eu também sou turista. Agora faz é, a voltar, é, porque faz deixar a de ver. Gosto muito, dos, gosto muito <laughs> dos turistas. O problema é quando um país não tem estratégia económica e acha muito bem que o turismo seja a base da sustentação da sua economia. Quando é, isso, obviamente, cria uma dependência brutal de um único fator económico. Isso é, é errado do ponto de vista estratégico, ou seja, um país deve ter múltiplas valências económicas para, quando falha um, ter outros, ou seja, não se deve meter os ovos todos no mesmo cesto, se cairmos o cesto. Da mão partimos só um ovo se tivermos os ovos espalhados isso, por outros. Isso é sempre errado, seja o turismo, seja qualquer seja outro. Seja qualquer outro. Da... Seja qualquer outro. Ora, nós, nós com o turismo, o turismo é uma economia de pouco hum. valor agregado, de baixíssimos salários. Basicamente é servir, é, é, é limpar camas, servir hotéis, restaurantes, é este tipo de coisa. Aliás, os proprietários já lá se foi a onda de solidariedade e já começaram despedimentos em massa no setor do turismo em trabalhadores que não têm qualquer proteção legal, portanto isso é uma crise que nós já estamos a viver e portanto eu acho que isto é a confissão de uma morte anunciada que é uma economia dependente do turismo quando uma economia devia ser o dinheiro que nós temos devia ser investido na alta qualificação, na ciência na produção própria, pelo menos de alguma parte, não de tudo porque nós vivemos de facto na globalização isso não se, vai, não, não se vai andar para trás fechando, fechando portas. Uh, e, e neste momento nós temos milhares de pessoas uh, afetadas por isto. E o que é que eu queria chamar também a atenção? O uhum. Governo já veio anunciar medidas de auxílio. E eu gostava que o Governo tivesse a coragem de distinguir aquilo que são as grandes empresas das PMEs. Coragem é sério, não é dar assim uns troques para as PMEs e dizer ah, sim senhora, nós estamos preocupados com as PMEs. Porque Portugal tem realmente um tecido pequeno empresarial as pessoas vivem no limite, trabalham, trabalham, trabalham e não conseguem pagar as contas. Uhum. E eu, se tivesse alguma capacidade de decisão, a minha ia já. Para grandes empresas pagam muitos impostos ou não pagam impostos. Se não pagam impostos, nacionaliza-se a propriedade e resolve-se o problema. É Mesmo sim. que seja ilegal. É assim é assim. É é. é e ajudar as pequenas é o socialismo e médias empresas. É o livro é é. E as pequenas e médias empresas têm Também. que ser ajudadas, ou seja, não se pode dizer que se vai entregar um pacote de ajuda na economia e tratar todos da mesma forma. Por que é que porque nós, eles exames? não são todos iguais.